Bola rolando. No começo do jogo, o ABC tem dificuldade na saída de bola. Quando consegue chegar no ataque, Cascata cruza e Claudemir se joga, mas fica no quase. A jogada com o grupo não estava dando certo e Cascada foi na individual. Ele bateu rasteiro de fora da área e abriu o placar. Na volta do intervalo, o CRB puxa o contra-ataque. Everton aproveita e empata. Fica tudo igual no Frasqueirão. Mas o alvinegro reage. Zulu, bem colocado, recebe, vira, bate e balança a rede do time alagoano. A torcida vai à loucura e levanta o bandeirão do mais querido. 2 minutos depois, João Paulo bate forte e faz o terceiro do ABC. Neste lance, João Paulo, com sede de gol, tira o goleiro da jogada. Mas o zagueiro Toninho livra o CRB de levar o quarto gol. Final de jogo, ABC 3, CRB 1, no Frasqueirão.